sol vem nascendo, dia clareando. Pai e filho, prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando. No poço cevado, vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria. Muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor. Dicas de pescador, a que vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa é pescar. Dicas de pescador, ensinando e lhe mostrando muitas belezas que temos pra desfrutar. Vamos cuidar de mananciais e nascentes, pros nossos rios correr e nunca secar. Verde florestas, bichos e os passarinhos, porque foi Deus que fez esse lugar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos reboando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor. Dicas de pescador, a que vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa é pescar. Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao luar. Sentado à beira de um rio, as horas se vão sem mudar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova. Rapidinho, o bicho foi ligeiro, hein? Parabéns, Rodrigo. Valeu. Vamos lá, vamos atrás de mais. São dicas de pescador. Só alegria nesta pescaria, vamos viajar. Quero ver o douradão saltando, piapara puxando. Vida boa é pescar. Pode ser de barranco ou canoa, poito na lagoa, bem longe da cidade. Contemplando a mãe natureza, com suas belezas e lindas paisagens. Filho de pescador, te convido, vem junto comigo, uma felicidade. Aventura e muita pescaria, herança que herdei do coração não sai. Meu legado já vem de família, ao lado meu parceiro, meu amado pai. Rio a
baixo eu vou pensando nela, esta mulher tão bela. Foi Deus quem criou. Rosiane é a luz do caminho, nunca estou sozinho ao lado dessa flor. Sou um pescador apaixonado, também fui fisgado por seu grande amor. Paraíso, a diversidade está nesse lugar. Pancado do Tucuné, a história está na memória. Esse peixe aqui nós capturamos ele no visual. Mas não perco o peixe, não. Mato Grosso do Sul, Amazônia e as belas colônias. Nossa tradição são momentos jamais esquecidos, dias vividos, riquezas do meu chão. Sou pescador. Bonito, né? É bonito ver soltar o bichão assim, pegar na isca de superfície. Não tem comparação, gente. A pancada dele, ele voltou e pegou. Essa imagem vai ficar na cabeça do pescador por muito tempo. O Rodrigo pegou bonito também, né, Rodrigo? E engraçado assim, o peixe que o Rodrigo pegou, ele arremessou a isca, acho que uns quase 30 metros. Na hora que estava chegando perto da embarcação, o peixe bateu. Essa é a diferença, né, do pescar o tucunaré com qualquer outro peixe, né? Essa emoção que ele dá na pancada. Vicia, né? Vicia. Eu tava meio angustiado aqui. Que... O pessoal brinca, né? Eu fui mordido pelo bichinho, né? É, você fisga ele, mas ele fisga você também, né? Achei muito bonito. Eu vi ele cruzando, eu tô de óculos polarizado, então eu tirou o reflexo da água. E eu vi ele cruzando. E só que o Rodrigo tava com a isca muito longe. Ele recolheu, eu também recolhi. Joguei e ele voltou e pá, pegou. Aqui no Lago do Peixe a gente tem essa técnica também de pescaria. Tem dia que a gente sai, vou pescar só no visual. Aí você vai só nas rasuras e só arremessa quando vê o peixe. É bem bacana também, mas é adrenalina, porque na hora que você vê o peixe, meu amigo, né, a gente leva o pessoal muito e fala, ó, o cara dá 50 arremessos, não erra, mano. Na hora que vê o peixe, o cara tem que ter o sangue frio. É. Tem que segurar um pouco a adrenalina para ele arremessar corretamente, porque o peixe vai pegar bem próximo à embarcação. Se ele errar o arremesso, o peixe já desconfia e a chance já diminui muito. É. Você viu que tinham dois peixes ali, né? Aí você jogou, já pegou um. Eu já joguei em cima, só que naquela... Tava muito perto. É, no tumulto do peixe rebojando, né? O seu que tava pego, ele não achou minha isca. Quando ele foi achar, já estava bem próximo da embarcação, ele só que subir já afundou. É. Não sei se na imagem conseguiu capturar essa cena. Você estava falando também que aqui no Lago do Peixe Angical tem o recorde, né? Tem. É, o recorde foi pego pelo pescador Nicola, né? É. Atualmente o recorde do Tucunaré Azul é aqui. E não tem ele para homologar o recorde do azul em medida ainda, só em peso por enquanto. Na hora que tiver na medida, nós a gente vai... Nós estamos com uma régua aqui. Isso, exatamente. Olha lá. Aqui do Tucunaré Azul é difícil de ter outro lugar para bater aqui. É muito difícil. Enquanto eu tô falando aqui, né, com vocês, o telefone da pousada Angical tá aqui no vídeo. Vocês, se quiserem fazer a pescaria aí, gente, ó, fantástico. Rodrigo vai estar aqui na pousada, né? Proprietário da pousada, junto com o Mário Zan. Vai dar toda a estrutura para vocês, as informações, né? Então, pessoas que pescam aqui, já sabe cor de isca, já vai dar uma assistência, né? Né, Rodrigo? Traz a isca tal. A gente já tem até uma planilhinha, né? Com as iscas que dão mais resultados, né? Inclusive com cores delas, para dar uma assistência pro pessoal, né? Que
galera vem e pergunta, é isca, isso, aquilo, grande, pequeno e tal, a gente já passa. Libras de vara, exatamente. Linha, todas essas coisas. É. Né? Vamos parar de conversa, vamos pescar? Bora. Valeu, pessoal, vamos pescar? Vem com o pescador. Contemplando a mãe natureza, com suas belezas e lindas paisagens, filho de pescador, te convido, vem junto comigo. Uma felicidade, aventura e muita pescaria, herança que herdei do coração não sai. Meu legado já vem de família ao lado meu parceiro e meu amado pai. Rio abaixo eu vou pensando nela, esta mulher tão bela, foi Deus quem criou. Rosiane é a luz do caminho, nunca estou sozinho ao lado dessa flor. Sou um pescador apaixonado, também fui fisgado por seu grande amor. Paraíso, a diversidade está nesse lugar. Bancado do Tucuné, a história está na memória de quem vai pescar. Peixe grande vai quebrar a vara e o tempo não para. Mas não perco peixe, não. Mato Grosso do Sul, Amazônia e as belas colônias, nossa tradição, são momentos jamais esquecidos. Olha lá, gente, ó, com o narezão que o Rodrigo pegou aqui, olha que bonito. Vou mostrar, Rodrigo. Olha que bonito. Olha só. Que top, hein? Vem comigo contemplar as matas, riachos, cascatas e um lindo pôr de sol. Deus me guia, com fé sigo em frente, vou sempre contente. O meu lema é preservação. Minha traia já tá preparada, é longa jornada, é muita emoção. O troféu espera pela gente, é grande o presente, um lindo jaúzão. E aí, o negócio é o seguinte, peixe grande aqui no Lago Angical. Esse lago, Lago do Peixe Angical, fala por que que é Angical. Todo mundo fala, é anjo? Não, gente, é que tinha uma fazenda aqui. É. Conta aí, Rodrigo. É, tinha uma fazenda antes de, na época da criação do lago, né, da usina, chamava Angical. E aí ficou o Lago do Peixe Angical, na verdade. Porque... É, tinha angico, que era madeira aqui, né? Isso. Ó, gente, dica de pescador, cultura pra vocês. Ó. E a usina é de Ener Peixe, né? Então ficou Ener Peixe Angical, acabou ficando o Lago do Peixe Lago Angical. Do Peixe Angical. É. Legal, parabéns. Peixão. Gostou do lago? Nossa, lindo, maravilhoso, muito peixe. Tem tucunaré? Nossa, parece pipoca. Tem muito lambari, o que que acontece? Você tá pescando daqui a pouco... Estoura cardume, você vai em cima, você joga e pega. É. Interessante é que assim, a gente fica muitas vezes selecionando os peixes aqui. É. É, então os guias já estão até acostumados. A gente vai para fundo de grota, vai numa área assim de alagado, onde você tem a chance de encontrar os casais grandes, né? Ah, ó, o rapaz que leva a gente. Exatamente. Agora, se você for ficar caçando assim, cardumes... ou peixes menores, numa área mais aberta, aí pega muito peixe. Ó, vamos terminar o programa, mas a gente vai continuar pescando aqui, ó. Com esse último peixe aí, nós vamos terminando o programa dessa semana. Agradecer aqui o Cid, que foi o nosso guia. Rodrigo Amaral, pescador dos Bão, lá de São José do Rio Preto, agora mudou para Tocantins. Nós vamos ficando por aqui essa semana. Semana que vem nós vamos continuar aqui em Tocantins, porque tá muito fácil pegar os peixes, né, pessoal? Semana que vem tem mais programa com um slogan que todo mundo já conhece. Quebra a vara, mas não perde o peixe. Não perde o peixe. Valeu, tchau. Seu
pescador. São dicas de pescador.